Natina! Cara, essa mina tá tentando zoar meu dia. Vem com o papo de querer ver comedinha romântica? Mas nem a pau, mano! Eu não vou ver nenhum filme meloso de boiola com ela. Enfim, foi mal, galera. Eu vou me apresentar do jeito certo. Meu nome é Queima Lento. E eu sou seu guia de filmes. E a gente vai assistir um filmaço da hora, estrelado por Snoop Dogg e Wiz Khalifa. Mas, antes da gente começar a sessão, eu quero ter certeza que tá todo mundo confortável e numa boa. Todos sabemos da velha rotina. Vá ao banheiro, desliga o seu celular chato, pega uma pipoca grande e um copão de refri bem gelado. Bah, errado. Esqueceu do ingrediente principal, mano? Como vão assistir um filme de erva sem a maldita da erva, maluco? Peguem suas sedas, seus bongs, suas maricas, seus charutos, um punhado de fumo do bom e manda ver. Agora, se você não deu sorte e não tem nada de erva, eu sinto muito. Mas, por favor, pare esse filme agora. Não vai dar certo, não dá pra ver essa droga sem erva. Para, não dá pra jogar beisebol sem taco, dá? Exatamente! Pelo mesmo motivo que você não assiste um filme 3D sem óculos 3D. Então vai dar um jeito nisso. Depois põe logo seus óculos ganja e se prepare pra viajar. Valeu mesmo, e sem mais delongas, eu gostaria de apresentar... Mac... e Devin! Nossa, essa é da boa! Aí, peraí! Pra vocês que gostam daqueles jogos com erva, tipo... fumar toda vez que um personagem disser tal coisa ou fizer tal coisa... aqui está o jogo com erva oficial para este filme. Dê um pega toda vez que você vir um personagem na tela, andando, falando ou respirando. Na real, vamos queimar um agora mesmo. Aí, tá esperando o quê, maluco? Solta essa bagaça aí. Vai, meu irmão. Los Angeles, Califórnia. E aí, Mac, beleza, cara? Cadê a erva, irmão? Aí, Mac, me arranja uma erva, bro. Dá pra arrumar uma erva? Mac, meu chapa, arruma aí, truta. Suave aí, Mac. Eu quero ficar ligadão nas aulas, bro. Mas tem que ser da boa, maluco. Eu tô numa fissura que dói até a cabeça. É sério, irmão. Discurso do orador. Experiência do laboratório de química. Ashley. To the middle of the day, we'll say dog, put a little in a J. Hey, why not? Not why? We fly, we ride, she high. Senhor Mac, eu... deixa pra ela, vai. Brigadinho, viu? Smoke all day, it's a mind game. Like a ring, I seem to keep my grades. Richie Valens and bitch, I'm breaking light, man. I'm so lifted, like a parachuter. My grass, they all Ferris Bueller. Slip away, dip away. Almost had to throw a whole zip away. But fuck that, this Taylor game. What you want, dog? Shit, I'm on everything. You did. Escuta aqui, bro. Eu quero é um fato. Quero aquele mato. Vou fumar uma erva. Depois tomar uma serva. Música.
Quero ficar doidão, cara. Deixa eu dar mais um pega. Mas eu só tenho pesos, fechou? Mac and Devin no colegial. E aí, como é que tá a minha mamãe gostosa favorita hoje? Estressada. Estressada? Eu tenho o que você precisa. Eu sei que tem. Leva logo dois. Toma aqui. Valeu, gato. Henry, o colegial. Se liga, eu preciso da lição de cálculo pra hoje à noite, beleza? Tá, meu nego. Manda tá. Ver, então. Vamos, doido. Oi. E aí, Mac, tudo bem? Tô a fim de homenagem à tua. E aí, irmão? E aí, irmão? E aí? E aí, beleza? Vai no jogo é hoje? É melhor marcar pelo menos dois pontos. E aí, Mac? De boa, de boa. Yeah. E aí, beleza? E aí, Mac, beleza? Pois é, irmão. Yeah. Sem tropeço. Beleza, ei, olha pra onde anda, seu otário burro. Assistente principal, Skinflute. Mac, para presidente. Assistente principal, Skinflute. Eu tô louca pra provar. Pega leve, gata. Agora você só precisa subir aqui. Vai, vamos lá. Sobe aí, fica mais perto da parede. Ai, meu Deus. Sabe, vocês estão fritos na minha mão, molecada. Eu sou das antigas. Ou seja, eu não caio nessa baboseira. Ah, não diga. Foi por isso que eu chamei o vice-diretor Skinflute. Porque eu sei que ele vai colocar vocês na linha. A gente não fez nada, cara. Vira pra lá, quer perder a força na sua peruca? E aí, senhor Skinflute, viu só? Eu já estou cuidando disso, olha o que eu fiz com eles. Aquele otário do Skinflute pegou meu charro. Tem que estar aqui em algum lugar. Caramba! Fica parada, deixa que eu procuro, tá? Onde esse mané botou o meu bagulho? Peraí. Não tem cheiro de... Tá legal. Vem cá. Esta é a última vez que vocês... Agora sim. Aí, pronto. Sente só o tamanho do bicho. Grosso, comprido. Delícia, né? Ah. Esse aqui é... Eu sabia que era grande, mas eu nunca vi nada tão grande. É só pôr na boca, cara. É tão grosso, acho que não cabe. Abre a boca, vai. Pare de ouvir essa imundice! Você consegue. Ele não cabe na minha boca. Nossa, esse cara é doidão. Abre bem a boca. Não é não. Mac! E aí, Skinny? Quer dar um pega? É igual MC-420. Mac, o pessoal da escola fala que você tem a melhor cushy de toda a região. E arruma um, cara. Eu sei que você tem. Eu posso te pagar com uma cota de malha, uma aljava de flechas, três espadas e mais dois bois.
Eu tenho duas vadias gordas e um anão lá no meu carro. Pode comer qualquer um dos três. Você tá ligado? É só me arrumar uma carinha aí, tipo, vai até sexta-feira, irmão. Oi, Mac. Dr. Andrews, do inglês do terceiro ano. Essa molecada doida me dá uma dor de cabeça. Não dá pra me arrumar um Beck pra aliviar a dor? Muito comédia. Você vai ficar aí o dia todo, cara? Caramba. Por aí. Ensino médio é a melhor época. É a pior época. A época que desafia a alma dos homens. Não pergunte o que o ensino médio... Ai, merda. Não pergunte o que o ensino médio pode fazer por você, mas... O que você pode fazer... É a melhor época, é a pior época... É hora de eu escrever um discurso novo. Mas que merda, cara. Da época que desafia a alma dos homens. É... Isso é horrível. Vai se ferrar. Vai. Ai, seu discurso é muito ruim. Como tá indo o discurso, Devin? Legal. Eu tô quase terminando, mas vai ficar bom. Bom, é melhor ficar. Quer continuar comigo depois da formatura, não é? É claro que quero, Ashley. Então precisa ir pra Yale. E pra ir pra Yale, precisa de uma bolsa de estudos. Meu pai ligou pra um cara que ele conhece, mas... Bom, é que tá meio difícil descobrir qual a melhor parte da minha experiência no ensino médio. Duh, é claro que sou eu. É, bom, eu sei disso. Pensa só como vai ser incrível quando estivermos noivos com diplomas combinandinho na parede. Ai, vai ser o máximo, não vou nem aguentar. Mas sem pressão, amor. Só não estraga isso, senão eu te largo. Brincadeira. Mais ou menos. Brincadeira. Me liga depois? Ashley, é sério, não ferre com isso. Você tá ligado o que é isso? É o alerta de chata controladora. Atenção, senhores. Por favor, peçam as moças pra darem uma licença pra gente. Não vai demorar nada, ovadiada. Valeu. Vamos nessa, demorou. Olha só, pede pra sua garota aí do lado também, pra ela dar um tempo, qual é? Nossa, tá embaçado, cara. Tá legal, já foram? Beleza, agora, olha só, o papo é reto, hein? O Devin tá numa baita enrascada. Tem um monte de chatas controladoras na Terra e continua se espalhando. E quer saber qual é a real? A culpa é toda nossa, meu truta. E se você for desse tipo e tiver uma chata assim, cai fora agora! Ou põe ela na linha, ou dá um belo pé na bunda dela. Amém! Aleluia! É isso aí. É isso aí. Aí, as moças podem voltar agora. Sabe o que eu estou fazendo? Um pedido de camisinhas tamanho pequeno? Não. É um pedido para sua expulsão. Expulsão pelo quê? Bom, vejamos. Invasão da minha sala. Posse de narcóticos. Narcótico? Pelo que eu tô sabendo, essa merda é legal na Califórnia. Você já era, rapaz. Seu mandato de 15 anos nessa escola acabou. Vice-diretor Screenflux? Sim. Temos um problema com esse aluno? Não temos mais. Porque você sabe que todas as expulsões são feitas por mim, pessoalmente. Sim, mas esse aluno... Parece que sempre se dá bem com você. É mesmo? Pode dar uns minutinhos pra gente. Mas esta sala é minha. Quer que ela continue sendo sua? Sim, diretora Cummings. Oh, senhor Johnson. O que você fez dessa vez? Você é um aluno muito, muito sapeca. O que eu vou fazer com você? Você sempre me fez te punir tão severamente. Sempre me deixa agitada. Estão batendo aí na porta. Bom, eu quero você na minha sala depois das aulas hoje. E a gente vai cuidar desse negócio inacabado, tá bom? Oi. Desculpa, você trabalha aqui? Na real, esse é meu local para negócios. Posso te ajudar? Eu sou a professora Huck, a nova substituta de química aplicada. Sei umas coisinhas sobre química. Como é que é? O que é que você faz aqui? Senhor Johnson, diretor de esportes. Ah, tá. Espero ver você pelo campus ainda hoje.
Qual é a senha pro quarto período, hein? Eu qual juro é? Pela sabe, minha mãe é? Que eu vou conseguir. É, isso mesmo. Ai, vamos lá. O que tá fazendo, hein? O que é? Vem comigo. Manda bala, vai. Me dá. É isso aí. Ai, o bagulho é poderoso, cara. Coisa fina, hein? Coisa boa. Mesmo. Uso impróprio de material do laboratório é arriscado, cara. Essa roupa que você tá usando aí é que é arriscada pra sua imagem. O que você tá fazendo aqui, afinal? Não é inteligente o bastante pra estar aqui? Como é que você sabe? Porque você tá no ensino médio, tipo, há meio século. Senhor Johnson? Turma, eu sou a professora Huck, a substituta de química até o fim do semestre. Peraí, o que tá pegando com o professor Luzner? O senhor Luzner teve um trágico acidente químico. Falei com o seu professor e ele quer que todos apresentem um projeto de pesquisa para sua nota final. As duplas são as seguintes. Harding e Pell. Suzuki e... ou Faço? Eu faço. Tá. Jones e Greenberg. E Overstreet e Johnson. O quê? Com todo respeito, mas essa dupla aí pode ferrar com todo o meu futuro. Ora, senhorita. Eu queria muito te conhecer. Sou o vice-diretor Ralph Skinflint. Muito prazer, senhor Skinflint. Encantado. Se precisar de qualquer coisa, por favor, não hesite em perguntar. E se tiver algum problema com esse aí, é só me avisar. Obrigada. A propósito, gostaria de te meter como equipe. Ah, eu quero dizer, receber... É com um jantar. Eu acho que não é muito apropriado. Então é um talvez? Muito encorajador. Street. Sobraram dois. Dois gênios. Lutando com os cérebros. Só um vai ficar de pé. Do que você está falando, Mahatma? É Mahatma Chang Greenberg para você. Aprenda. Porque no dia da formatura, quando eu e não você assumir a posição de orador da turma, você vai ficar mal. Tá aí mesmo. Porque pelo que eu sei... Eu ainda sou o número um da turma. É, só que eu tô tipo fazendo 7 aulas aplicadas. Se você tirar um a menos, a sua pele é minha. Sacou? Minha. O que você quer com a minha pele, Mahatma? Meu cérebro vai fazer todo tipo de coisa com a sua pele no dia da formatura. Nerd. Eu preciso que você me ponha na química aplicada com a senhorita Hunt. Relaxa, Matt. Você sabe que eu sempre te ajudo, cara. Valeu. Mac. E aí? Cara, a gente precisa estudar essa noite. Estudar? Tá. Me pega às 9 horas na esquina da... Pega aqui com a Michu. Ei. Que tal você, eu e minha amiga, numa homenagem à tua? Desculpa, eu não saio com alunos. Então eu vou ter que largar a escola. Eu não saio com mentirosos também, diretor de esportes. Bom, eu quero me desculpar. Como eu posso compensar isso? Te levo pra sair? Você quer sair comigo? Tem que se formar no ensino médio primeiro. Eu vou confiscar isso aqui, só por enquanto. Olá, em casa. Mais tarde naquela noite. Centro de aprendizado, Marley. Que o aprendizado comece. Não pode fumar aqui dentro, meu jovem. Ah, não esquenta não, gata. Eu tenho um problema médico. E qual é o problema? Eu tenho um vício. Sou viciado em comer... Vovozinha. Sério? É. O que é que você tá fazendo aqui? Cara, você tem razão, Street. Esse troço de formatura é importante. É, pelo jeito você tomou juízo, né? Só me faz ter conhecimento, gênio. Ah, é? Começa com isso. Química. Meleca! Ai, dá meu doce, sua desgraçada! O que foi aí, doido? Foi mal, cara. É que eu fico com um pouco açúcar no meu sangue. Daí... Ah, é. Relaxa. Droga. Gush Grizzly. Tenho exatamente o que você precisa.
Você não vai comer, não? A gente pode dividir. Um brinde à expansão das mentes. Aí, valeu, cara. Eu precisava disso. Mais do que imagina. Uma lição rapidinha sobre comidas com erva. Lanches feitos com cannabis. Tipo brownies de ervas, cookies, chocolates, pirulitos, chicletes, doces, balas de goma, bolos, tortas e todas as outras centenas de guloseimas maneiras que te deixam... ligadão. Isso não é pra iniciante. É muito diferente do que fumar erva. É muito mais intenso e pode controlar a sua mente e te deixar piradão. Tá ligado? Não tá botando uma fé? Fala com seus manos. Pergunta pra eles assim. Ah, você já comeu alguma coisa com erva? E B, esse rango já te fez sentir como se duas sereias de desenho estivessem usando seus rabões pra jogar pingue-pongue com seu cérebro? Foi o que eu pensei. A parada é doida, doido. 34 minutos e meio depois. Acho que tá nevando. Tá sentindo, né? Sentindo o quê? A deusa verde. A diva gancha. Bolo de cuxa. Caviar. Space cake. Maria Ruana? Sim, senhor. Quer dizer que eu tô... Já tô doidão? Viajandão. Olhe por onde anda. Ai, Mac, parece que tem uma trilha musical tocando na minha cabeça. Tipo, perfeitamente sincronizada com meus movimentos e tudo mais. Meus batimentos. Tá ouvindo? District. Uau. Tá legal, vacilão? Acho que tô. Então fala aí dessa viagem que você tá tendo, vai. Qual delas? Aquela que eu falei? É, maluco. Você ouviu? Essa parada deixa qualquer um doido. E qual que é dessa cantoria? Peraí, que cantoria? Eu não ouvi nenhuma cantoria. Eu não sei cantar. Di, não tem ninguém aqui além de mim. Você tem que se jogar nessa sensação boa. Quer saber? Solta essa bagaça. Vai, deixa eu ouvir, cara. Vai, manda aí. Every time I go, well, I'm blowing that smoke out. I buy it, don't even know the price. I talk as I live it, come pay me a visit. And I'll be somewhere up in the sky. My nigga is about to go down. Oh, we fly, it's no lie that we hot till we die. We dip in this hoes round. Rolling up, clean the ride, case them hoes one jump inside. Com toda essa sua rima, vai detonar. Players and playettes, teachers, staff, and students, I'm very honored to welcome you to the high school annual talent show, brought to you by the makers of Wiz Khalifa Premium Woven Papers and the qualified growers of Snoop Dogg Master Kush. So without further ado, let's get this show on the road. First contestant, bring your talent to the foreground and let your smoke be every your background. Every time I go out, I'm blowing that smoke out. I buy it, don't even know the price. I talk 'cause I live it. Senhorita Hank, a jogadora. Got a joint filled with quality shit. My bottom bitch smoking with me, niggas talk shit. All of them shrimp. I'm a big fish. Roll a joint, lick it once till you hit this. Rupees on my dick, several cushions on my hit list. In and out these niggas, bitches smoking tree and not to mention hustling, trying to mind my business. You probably went to class while I was in the hallway skipping. Yeah, I hear what they saying, just be too high to list. About my money tripping, if I even folded wrong, you ain't smoking as good. If it's fire, I tell you I sold it all. I wait till one of my hoes come round and roll it all.
Or say fuck it and cuff it till I go smoke with dog. I show up, I show up, I show up. Car push the start, hit the button once it go off. Keep the money coming in and the papers rolled up. And they ain't worried about a hating nigga, they get no love. Every time oh. I go out, I'm blowing that smoke out. I don't even know the price. I saw cause I live it, come pay me a visit. And I'll be somewhere up in the sky. My nigga is about to go down. Oh, we fly, it's no lie that we hot till we die. I'll beat it up in his hometown. I go green like I was Archbishop Don Juan and blow circles round you suckers like a marathon. My gym teacher told me, but I didn't listen. My bitch did my homework and now I'm in detention. It should be suspension, this is my audition. So play your position, get the picture I envision. Did she mention Snoop Dogg was made for kissing? A barracuda fishing, she on a mission for me. Pleasure, pain and glory and my inventory. My SATs, my little bitch, she did them for me. And now we prancing on stage at the talent show. We flossing my clothes, my chain and my knapsack. Full of that, hand me that. Can you see my telescope? Principal, say she wanna see me cause she smell my smoke. Buy my money tripping, even if I folded wrong. Blowing zones with whiz cause this is the protocol. Every time I go out, I'm blowing that smoke out. I buy it, don't even know the price. I saw cause I live it, pay me a visit. And I'll be somewhere up in the sky. My nigga is about to go. Growing up, clean a ride, case the hoes one jump inside. Yeah, it's a Archbishop Don Magic Wand. Cara, eu tô na maior larica. Vamos comer. A máquina da larica. Isso. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. E aí, Big Mac, tudo bem, sexy? Bem, mamaceta, só mostrando pro meu irmão de outra mãe o caminho da erva. Beleza, e o que vai ser? Vou querer o de sempre, dois lanches de Scooby com molho especial. Já vai sair. Beleza, gata. Nossa, eu tava precisando disso, cara. Pô, todo mundo precisa disso. E é estressante por causa daquele discurso idiota, cara. O discurso do orador, né? É... Todo mundo fica esperando que eu fale dos bons momentos que eu tive no ensino médio. Mas você não teve bons tempos. É o que eu digo. Valeu, gata. Prontinho, dois lanches, Scooby. Então, você faz isso o tempo todo? Todo minuto do maldito dia. Então você não se importa com o futuro, não? Não, Ti. Eu curto o momento. Cara, eu queria poder fazer isso. Você pode, doido. Só o que você tem que fazer é fazer o que eu faço. Dizer o que eu digo. Sabe, tipo, e daí? E daí se a gente fica bêbado? Se fuma erva, se fica chapado, não importa nada. Só importa ser jovem, viver a vida louca, ser livre. Você tem que fazer como eu faço. Sacou? Como é que a gente chegou aqui? A gente voou, irmão. Pronto pra fazer uma tatu? Ah, eu não sei não, Mac. Falou que queria experimentar umas loucuras, não falou? É, mas e se doer? Você vai gostar. Entra aí, irmão. Nossa, sua casa é doideira. Aí sim. Aqui é onde rola a parada. Aqui tem sativa, ali tem índica e tem as híbridas daquele lado. Você nem faz ideia do que eu tô falando, né? Não. Relaxa. Tem exatamente o que você precisa. Capitão Cash. E aí, senhoras e senhores? Sou sua erva amiga da área, Capitão Cash. E é isso aí. E hoje, no volume 1 da Cashpédia do Capitão, a gente vai falar sobre duas cepas diferentes de marihuana. É isso aí. Cannabis índica e cannabis sativa. Se liga aí. Se apertar o pause, chuta o seu bundão. Ai, merda, que horas são? Eu sei lá, porra. Esqueci meus livros na escola. Livros? Sabe o que é, cara? É que eu costumo estudar essa hora da noite.
Eu costumo dar meus pegas no bong a esta hora da noite. Aperta o play, assiste aí. Uma cepa muito popular da Índica é conhecida como Kush, da montanha Hindu Kush do Afeganistão e Paquistão. Também conhecida como a parada que fez o Bin Laden ir pro vinagre. É isso aí. Ele e os truta dele estavam na montanha, atirando com as suas armas numa zoeira só. Daí os caras acabaram achando uma planta Kush. Ele fumou, não sabia onde tava, tava doidão. Tomou um teco de fuzil no meio do zóio e babou legal. Pode fumar, mas não leve um teco não. Acende em cima, inala, agora tira a tampa. Aê, garoto. Boa. Agora, sativa. Se quiser ficar chapado de leve, o Capitão Kush recomenda uma das cepas da sativa, tipo bagulho do capeta, cigarrinho do demônio e nariz nervoso. É isso aí. Isso deixa o cérebro todo aguado. É menos sedativo, mas é uma boa recomendação. Se você quiser se sentir medicado durante todo o dia, é isso aí. Pode fumar a porra do dia todo. Não vai pro inferno, não. 4, 3, 2, 1, traga. Purple Kush. Se fumar as duas juntas, você vai ter o Purple Kush. Purple Kush. Juntas. É, isso aí. Indica versus sativa. A cannabis indica tem como característica folhas curtas e maciças, tipo uma mulher gorda. Agora, quanto às da cannabis sativa, são mais longas e estreitas, tipo uma mulher magra. É isso aí, cara. E aí? Temos que dar uma bela tragada. Isso aqui. Juntos. Eu uso a analogia com boxe. Porque as duas vão te nocautear bonito, seu doido. Voltando. Mais uma vez. No volume 2 da Kushpedia, a gente vai falar sobre como cultivar do jeito certo a sua verdinha, fornecendo para suas plantas todos os nutrientes certos. É isso aí. Fique chapado, seu desgraçado. PH perfeito. Não vou dormir ainda. Tem uma parada nova, tipo James Bond, bem aqui, tá ligado? Só o que você precisa fazer é inalar. Manda a bala aí, não faz mais nada, só inala. Praga. É puro THC. Tá sentindo a parada? A vaporização da erva é a alternativa para o fumo que evita a produção de subprodutos irritantes, tóxicos e cancerígenos. Ao aquecer a ganja, seus componentes ativos fervem e formam o vapor. Fervem formando vapor? Cara, quem escreveu essa droga? Mano, tá me zoando? Olha aí, o papo é reto. Só tem dois jeitos de fumar essa parada. O jeito certo e o jeito errado. E o jeito certo é como dizem na Bíblia. Bole, acende e fume o bagulho. Não falam nada sobre ferver, nem essa coisa de vaporização e todo esse papo furado. Qual é? Tá maluco? Mais dois pega no bong. Acende a parada aí. Tá legal. Um pega depois. Wood Street! Quer o Mervinho? Só quero ver quem vai me impedir de fumar essa erva. Eu vou fumar em todo lugar, qualquer lugar, o dia todo, todos os dias. Só erva. Essa erva toda. What's up, baby girl? I'm just looking over this homework. I really need some help. You want to study with me? That'd be nice. Yeah. I wanna go study. Baby, would you be my buddy? And help me with my project. Cause you are who I roll with. Honestly, I know it. Take me, boo. You the one I wanna go with. 5 days out the week, my stays out the street. It pays me discreet. Your fragrance is sweet. Honey do, money do. But this ain't about no money. This is about me and you making ooh. Take it from me. First day of school, I'm looking. Oh, Senhor Johnson. Aí, Mac. Eu sei que você tem da boa. Arruma pra mim. É, arruma aí.
Eu prometo não pagar atrasado se você me vender esse beck fiado. Eu sei que você tem, cara. Tá ligado? Me arruma uma carinha aí, irmão. E aí, Mac, que tal essa? Eu te faço uma gulosa sueca se você me arrumar uma erva. Sócrates disse: penso, logo existo. E um outro filósofo famoso disse: eu sou o que eu sou, o que eu sou, o que eu sou. O que eu sou. Posso dar um pega? Vai aí. Aí, deixa eu te perguntar. Você não liga dos caras te chamarem de joelho quebrado? Sabe como eu ganhei esse apelido? Jenny Billings. Joelho quebrado. Ainda bem que você só é paralisado de joelho pra você baixo! Você é a minha vadia gostosa! Eu tenho que sair daqui, cara. Aí, valeu pelo back, bro. Valeu, cara. De boa. Seu discurso ainda é muito ruim. Ai, mas como tem burro neste inferno do capeta. Olha só esse doido aqui. A mãe deste devia ter abortado, desgraçado. Ai, mas que merda é essa? E mais outro burro. Ai. Mac, o que tá pegando? É, nada demais. É, já se tocou que faz 15 anos que você tá no último ano. Você é burro feito uma porta. É sério? É? Você sabia que toda manhã, quando você vem pra escola dar as suas aulas, seu bafo tem cheiro de cigarro e cueca? Qual é, rapaz? Me dá logo esse bagulho, eu não quero ficar sentado aqui. Vou te mostrar. Vai logo, passa logo. Esta aqui foi a que matou o John Wayne, tá vendo aqui? É. Me dá logo esse diabo aí. Para de ficar zoando. Ainda vai me fazer ser demitido ou preso. Olha, não deixe isso cair em mãos erradas, hein, gabarito? Não vou deixar, não vou deixar. Na real, isso já tá em mãos erradas. Ei, não brinca comigo não, hein, Mac? Ô, pai dos burros! Tá aberta. E aí, Distrito, o que você tem aí na caixa, irmão? Nossa experiência de química. Só que maior. Eu tô bolando uma fonte de energia alternativa. Se der certo, vai poder mudar tudo sobre como esse país consome energia. Quem sabe o mundo. Então vamos mudar o mundo. Isso é o que a gente vai fazer, se liga. O ingrediente catalisador. I wake up early in the morning and it feels so good. Então, se X é igual à raiz quadrada de C ao cubo menos 2X, o ingrediente catalisador deve produzir uma nova fonte de energia. Se eu ligar uma lâmpada, tem aqui, é isso que vai rolar. Bam! Energia. Você não tem a menor ideia do que eu tô falando, né? Eu vou te mostrar. Mas o que? Que porcaria! Isso foi muito energético. E aí, Malu? Oi. E aí, cara? Oi, gata. Beleza? E... Opa. E aí, bro, beleza? Quero dar início ao terceiro ano da Maconha à Tona, patrocinada por mim mesmo. Palmas, palmas. É isso aí. Quem não sabe vai ficar sabendo. Nós temos aqui a presença do bicampeão Joelho Quebrado. Fumar erva é a minha vida. A nossa primeira prova é de estilo. Saca só. Aê! Sério? Não foi nada, cara. Qual que é, maluco? É, mais ou menos. Vai lá. Vamos detonar esses otários. É. Aí, deixa eu mostrar como se faz num espaço sideral. Vai lá. Dá ver. Vai. Vai, vai. Ah, ó, que isso? Saca só! Não, falou. Isso é uma viagem interplanetária. É o Saturno. E aí, curte a bolinha? Parece você. É a sua vez.
demorando. Representa aí seu lado. Ah, melhor detonar porque o doidão ali representou legal, hein? Que irado, irmão! É uma arma do Modern Warfare? Bem. E ele ganha. Rodada final. Eu vou acabar com essa merda porque eu tenho umas paradas que vocês não conseguem fazer. Se liga só. Ele mesmo. É isso aí. Caraca! Deixa comigo, se liga só. Vocês vão perder agora. Isso aí, então, vai lá, bolinha. Vai lá, vai lá. Maluco! Isso aí. Não! Nossa, que cheiro horrível! Fuma! Ah, não! Cara, ela tragou isso! Ele mandou bem! O que é isso? Essa bunda tá puxando mais que escuro! E sem nada! Na sua cara, maluco! Que fedor, cara! Eu tô aqui pra tragar esse fumacê de bunda! Você ganhou, eu tô fora! Tatuagens. Aquela e essa merda toda! Pode pôr tudo aqui! Mesmo, hein? Você fez mesmo. Destruir, eu não sei porque que a gente tá aqui desperdiçando tempo tentando achar uma fonte de energia renovável, quando a melhor fonte de energia renovável já foi criada. Ah, é? Qual é? Xoxota. Quando você acorda de manhã, no que é que você pensa? Xoxota. Quando você ganha uma grana, no que é que você gasta? Xoxota. Só sei que se a gente conseguir esse ingrediente catalisador... Sabe o que a gente vai ter de montão? O quê? Xoxota. Merda! Laboratório de Eu sei do que você precisa. Gostei do seu amigo, Big Mac. Ele é tão fofo. Relaxa, querido. Ai, Mac, eu tô doidão. Segura aí. Dá mais um pega. Põe mais potência nessa viagem. Aí, que mistura é essa? É um mix medicinal receitado por médico para uma viagem espacial. Onde é que tá o medicinal? Cadê o médico dessa porcaria? Bom, na terminologia que a maioria dos médicos usa, este troço aqui é o médico. E este aqui é o medicinal. E é isso que dá essa sensação de estar flutuando, sabe? Desse outro nível de viagem, como se estivesse no extremo, orbitando em Saturno, sabe? Plutão. Falou. Eu acho que eu tô me permitindo ser intergaláctico, com o princípio de prazer planetário da dedicação da inauguração. E também por segregação da cultivação de tudo. Tipo, agora eu me sinto como se fosse o Capitão Kirk, tá ligado? E me sinto tipo o Dr. Spock. E essa vadia aí é o Darth Vader. Ashley. Que mulher chata. É a chata mandando recado de novo? É a chata de novo. Vamos fazer o seguinte. Vamos nós dois para outro planeta chamado Cafetão. E quando a gente chegar lá, me dá o celular aí, vai. Eu vou te mostrar como falar com a vadia. Que merda. Alô? Isso, vadia. Cadê minha grana, vadia? Não, vadia. Oi, vadia. Tchau, vadia. E caso não tenha entendido, eu vou te mandar uma mensagem, vadia. Por que eu não consigo dizer coisas assim, cara?
Oi, vadia. Tchau, vadia. Não, vadia. Vadia, vadia, vadia. Eu salvei vadia num atalho com um toque. Vadia. Mas o que está acontecendo aqui? Ai, meu Deus, não são de verdade, são? Ai, como é que você me achou aqui afinal, hein? Usei um aplicativo para rastrear seu celular. Maluca? Ele tá te mantendo aqui contra a vontade? Você foi drogado? Ah, pode acreditar. O maluco tá drogadão. Eu vou ligar pro meu pai. Aí, parou. Pega leve. Eu tô te avisando, Devin Overstreet. O seu futuro tá por um fio. Vem embora comigo agora. Eu vou contar até 5. 1, 2, 3, 4, 5. Agora vê se cai fora daqui antes que você fique por um fio. Eu sei, District. Primeiro amor. Essa merda dói. Aí, cara, vamos descolar umas vagaba. Aí, Mac. Pra onde é que você tá me levando? Você não queria vagaba? É, mas não num beco sinistro desse. Posso ajudar? A gente pode falar com a Mamaçã? Mamaçã! Esse aí, é o lugar, se liga, a gente pode pegar uma gonoa aqui. O que vocês querem? Eu tô querendo arrumar pro meu amigo umas gostosas. Tá legal. Quanto você tem? Depende do que ele conseguir. Por que tá falando só dele? Quanto a você, você é gay? Olha, moça, eu amo mulher. Só não pago por sexo. Aí, eu também não pago por sexo. Como assim não paga por sexo? Todo mundo paga por sexo. O sexo faz o mundo girar. Eu tenho 350 pila. Tá bom, que tipo de garota você gosta? Se você me apresentar... Vem, eu vou te dar uma branquela aprovada pela USDA, sem MSG, tá bom? Ela vai cuidar de você. Eu sei, mas... E você, pagou sexo pro seu amigo, mas não quer sexo pra você? Eu vou te dar o que gosta. Parto suas bolas em 8 pedaços. Você não acha que me deve uma desculpa? Me ligue. Eu sei que está numa casa de massagem. Aí, deixam você fumar no trampo? Não. Pô, que pena. Não. Aí sim, irmão. Entendeu agora, né? Cara, eu vou confessar uma coisa. O quê? Foi minha primeira vez. Com uma massagista? Não, com uma vagina. A Ashley tá, tipo, se guardando pro casamento, então ela só deixa eu ir na porta de trás. Como é que é? Que se dane. Vamos comemorar. Só. Mas o meu negócio é legítimo. É. Deu azar, garoto. É isso que você ganha saindo de noite pra dar uma fumada. Eu consegui mais do que isso. Ah, que bom. Vou lembrar disso quando eu fizer meu relatório. E aí, vocês estão aqui por quê? Era. É? Cara, isso não dá nenhum caso. Eu fumei uns 4 ou 5. Vou mandar essa coisa pra merda. Precisam se endireitar. É. Então, qual o rabo que eu vou comer primeiro, nojento? Tá zoando? Melhor vocês se decidirem, porque eu não tenho muito tempo. Aê, Di, relaxa, fica calmo, cara. Cara, eu relaxei. Relaxei pra caramba. Dei minha virgindade pra uma stripper, fui jogado na cadeia, destruí minha vida. Bom, tecnicamente, você perdeu sua virgindade no rabo da Ashley.
É, eu podia não ser descolado antes, mas pelo menos eu tinha um futuro. Eu não quero acabar como você. 15 anos no ensino médio? Nem a pau. Overstreet. Eu mesmo. Pagaram sua fiança. Então vai ser assim? Acho que vai ser assim. Mas nem ferrando que você vai comer. Mas que zica! O Mac pagou $350 pra arrumar uma mina maneira pro Devin e ele vira as costas pro cara assim, sem mais nem menos. Mano, isso me deixou muito louco agora. Antes. Mas que trairagem do Devin. Força aí, mano. Eu sei, você sentiu muito. E sim, eu te perdoo. Nosso futuro ainda tá intacto. O meu pai tem um velho amigo de fraternidade que joga golfe com o prefeito. Ele ligou pra promotoria e concordou em retirar a acusação. Ser membro do clube da Ashley tem seus privilégios. Tá, mas e quanto ao Mac? Bom, essa é a melhor parte. Ele vai levar a culpa. Ele tentou arruinar sua vida, não foi? Mas ele não tentou me forçar a nada, sabe? Aliás, eu fiz por minha conta. Alguém vai se dar bem se tiver sorte. Teremos lavagem intestinal. Sem culpa e sem sujeira. Yay! Delegacia de Polícia. E aí, gatas? Oi, papi. Eu quero agradecer vocês duas por salvarem a minha pele. Sem problemas. Sabe que eu vou pagar vocês, né? Por que que a gente não vai pra minha casa? Aí você pode me pagar. Gata, agora eu sou homem de uma vadia só. E com quem eu vou transar enquanto isso? Eu não sei. Que tal ela? Tirar essa merda da minha frente. Maluco! E agora, para apresentar o projeto final, é hora de Devin e Mac. Na real, eu vou fazer isso sozinho. Bom, eu andei tentando desenvolver um combustível alternativo de uma mistura de substâncias naturais, mas a mistura era muito volátil e a gente não conseguiu achar um catalisador para ajudar a estabilizar o composto e sobrecarregar o combustível. Ah, desculpa. Que catalisador mágico é esse? Delta 9. Tetrahidrocanabinol. Esse não é o princípio ativo da... Marihuana, vacilão. Também conhecido como THC. Bom, o que eu fiz foi uma polinização cruzada da erva geneticamente superior para criar uma erva irada, com propriedades nunca antes apreciadas pela humanidade. Agora se liga. Que safado. Chupa, trouxa. Muito bom. Isso é só o começo, pessoal. Podemos ligar uma lâmpada usando cannabis? Sim, podemos. O que nos reserva o futuro? Sem carros movidos a gasolina, que sejam movidos a cannabis. Podemos fazer isso? Sim, podemos. Se começarmos agora, podemos construir o primeiro foguete espacial movido a erva para voar até a Lua? Sim, podemos. Chips de computador de cannabis. Uma ilha de maconha livre de poluição. Uma prancha feita com cepas leves e fofas de sativa. Podemos fazer um mundo mais verde usando marihuana? Sim, podemos. Hoje. Agora. Sim, podemos. Sim, podemos. Sim, podemos. Mac, espera. Mais uma prova e é melhor ficar pronta, porque eu vou te levar pra sair. Se for bem na prova, aí rola tudo, gatinho. Então deixa comigo.
Tem muitos caras aqui com bafo de que teve noitada. Vocês sabiam que era dia de prova. E tem muita menina burra também. E você, meu amigo, pai dos burros do último ano, já sei que tu vai bombar de novo. Com licença, senhor Armstrong. Ah, senhores, quem influi? Eu fui informado que um dos seus alunos pode ter arrumado uma cópia da sua prova. Não. O aluno em questão é... o senhor Johnson. De novo, senhor Johnson! Ah, não, isso é mentira. Uma elegante defesa. Mas receio que terá que provar sua inocência fazendo uma prova administrada por mim. Senhores, Kim Flute está mesmo qualificado para fazer tal coisa? O maior amor da minha vida, depois de podar lindas árvores bonsai, é a arte da matemática. Apenas resolva essa pequena equação e se formará. Por quê? Porque nos últimos 15 anos você zombou do sistema educacional que eu jurei proteger. E por que você fez da minha vida um inferno com suas tiradinhas relacionadas à maconha? Mas principalmente, o motivo de eu estar fazendo isso é para eu poder encher a senhorita Huck com as minhas sementes. Saquei. Y é a resposta. Y. Y? Está correto. Agora me dá meu diploma, mané. Engole essa, mano. Mac finalmente vai se formar depois de 15 anos no ensino médio. E sabe o que isso significa? A senhorita Huck vai ter o dela. O Devin terminou o discurso e ainda tá andando com aquela mesma namorada chata de galocha. Bom, acho que ela foi boa pra alguma coisa. Porque Yale está na fita. Vai lá e detona, mano de Street. Quem dera mais irmãos pudessem... Bom, o fato é que eu queria que mais irmãos conseguissem essa parada, sabe? Então, aproveitem a comemoração. Inhale. 2011. O cara da bolsa de estudos da Yale tá aqui com meu pai e estão ansiosos pelo seu discurso. Como é tradição aqui na escola Inali, vamos começar o discurso com o nosso orador da turma, Devin Overstreet. Ensino médio. É a melhor época, é a pior época. Eu... eu curto o momento. Eu queria poder fazer isso. Você pode, irmão. Na real, tem uma coisa que o amigo me ensinou. Ele, mais do que qualquer um, curtiu mesmo o ensino médio. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. D-Street, você é demais! Rolled up, sagging my pants, not caring what I show. Keep it real with my niggas, keep it playing for these hoes. It look clean, don't it? Washed it the other day, watch how you lean on it. Eat me some 501 jeans on it. Roll joints bigger than King Kong's fingers and smoke them hoes down to they stingers. You a class clown, and if I skip for the damn with your bitch smoking gray, so what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun.
having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Aí, agora tá na hora do meu discurso de orador. E aí, estão prontos, hã? Muitas pessoas no mundo ainda desprezam a marijuana. Que vergonha! Não importa de que área você seja, da criatividade, colarinho azul ou branco, existem muitos grandes gênios que fumam erva o tempo todo. Isso deixa vocês mais burros? Devagar? Para com isso! Isso abre sua mente! Novas ideias! Talvez algumas letras de músicas! Uma nova invenção! Um simples truque para resolver um difícil problema de matemática! Ou uma coisa tão simples como alha! Aposto que fica bom se eu puser bacon picado na massa de waffle. Podem chamar marihuana de droga o tanto que quiserem. Evitem o quanto quiserem. Sejam de mente fechada. Acham que me importo? Que pena de vocês. Temos um jeito seguro de relaxar, expandir e melhorar nossas mentes e tudo vindo de uma planta linda e cheirosa que cresce nesta terra. Olha só como ela uniu o Mac e o Devin. Se fez duas pessoas tão diferentes virarem irmãos, olha... Qual é? Podemos fazer qualquer coisa. E falando no Mac e no Devin, não sabemos no que eles vão se meter depois. Mas eu tô babando pra descobrir essa parada. Então, até a próxima vez. Sempre que se sentirem pressionados na vida, e quando estiverem enfrentando momentos difíceis, precisando de um denominador comum pra acalmar tudo, não se esqueçam deste conselho do seu velho e bom amigo queima-lento. De chave, bole, acenda e fume uma erva e viva a brisa. É isso aí. Acende um aí. Living young and wild and free. Yeah, you know what? It's like I'm 17 again. Peach fuzz on my face. Looking on the case, trying to find a hella taste. Oh my God, I'm on the chase. Chevy, it's getting kind of heavy. Relevant, selling it, dipping away. Time keeps slipping away. Zipping the safe, flipping for pay. Tipping like I'm dripping in paint. Up front, four blunts like Khalifa. Put the wheat in so the jay. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Yeah, roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one. Yeah, we all just having fun. So we just roll one, smoke one. When you live like this, you're supposed to party. Roll one, smoke one, and we all just having fun. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. So what, we get drunk. So what, we smoke weed. We're just having fun. We don't care who sees. We don't care who sees. So what, we go out. That's how it's supposed to be. Living young and wild and free. Yeah. High school, man. Hey, where's them people to get third period tomorrow? Comendo todinha. Sente como ela é grande. Sente, vadia. Joelho quebrado, ainda está comendo garotas no banheiro. O pai de Ashley se recusou a mandá-la para Yeon depois de descobrir que ela tinha um caso com seu melhor amigo. Mahatma Chang Greenberg vendeu uma fórmula para a companhia de energia Costa do Golfo por milhões de dólares. Uma fórmula muito parecida com o ingrediente catalisador do Mac and Devin. Bonsais não são as únicas árvores que o vice-diretor Skinflute planta em sua sala agora.
A senhorita Huck continua muito gostosa. Devin vai começar na Yale no outono, mas não sabe se sua especialização será ficar chapado na graduação e pegar xoxotas ou ao contrário. Mac foi aceito em algumas faculdades da cidade, mas está mantendo as opções em aberto.